uma vez pelas ruas de Taiwan gravando outro vídeo para as minhas estilizetes, porque hoje eu vi aquela palavrinha mágica para nós costureiras e artesãs que diz do it yourself. Sabe quando os olhos brilham? Pois então, hoje isso aconteceu comigo. Entrei pra ver e já me inscrevi na hora. Nessa época do ano, acontece o encerramento do Ano Novo Chinês. 15 dias depois da virada do ano, tem o Festival das Lanternas, que é lindo demais. Então hoje, as escolas, todos os cursos em geral, as pessoas enfeitam suas casas e elas mesmas fabricam isso. Então hoje eu fui fazer uma oficina de lanterna chinesa com luzinha e tudo, e eu quero te mostrar. Se tu gostou dessa ideia, já clica no se inscrever e vem comigo. Aqui é a minha turma e a professora falou para cada um pegar um kit. Aí tem as lanternas vermelhas ou rosas. Então o kit consiste assim, ó. Vem essa parte aqui, que é só montar. Daí tem esse penduricalho aqui. E essa parte aqui que vai pilha aqui dentro. E ela tá segurando. Deixa eu ver se ela abre ali. Ali ela vai abrir, ó. Aí é só abrir. E esses enfeites vai ser tudo feito com a tinta, ó. Ó, uma parte é pra cima, outra pra baixo. Tem uma lá já tirando foto aqui. Ó, então ela tá ensinando como montar. Isso aí tem no Brasil pra vender. Ela falou cuidado porque é muito fácil de estragar. Então tem que manusear sempre com muito cuidado. E aí depois ela vai ensinar a pintar como se fosse fazer a caligrafia, ó, com o pincel. Aqui ela está mostrando algumas imagens de sugestão para desenhar. Aí, ó, tem essa parte aqui que eu coloquei agora duas pilhas aqui e tantan, ele acende, ó. Opa, ele acende. A gente vai colocar aqui dentro e aí faz o restante da montagem. Ali é bem fácil, ó. É só engatar aqui, ó. Só passa, não precisa fazer nó nem nada. E aí depois acende quando quer, ó. Bem legal. Tchau, ni hao, Brasil! Ni hao, Brasil!